on the east side, where you at? Foreign lights at my nightstand in the black. Come here, you can meet me in the back. Dark jeans and your Nikes, look at you. Oh damn, never seen that color blue. Just think of the fun things we could do. Olá, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal lindo, maravilhoso. Gente, o vídeo de hoje vai ser um sábado comigo. Na verdade, eu nem sei o que eu vou fazer hoje, mas enfim, eu vou mostrar tudo aí pra vocês. Vai ser tudo muito aleatório, porque... Enfim, gente, eu nem sei o que eu vou fazer hoje, mas eu vou mostrando pra vocês. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostam desse vídeo, já clique em gostei, já se inscreve aqui no canal e fique aqui comigo. Gente, eu tô com essa cara porque eu acabei de acordar. Enfim, quem me acompanha desde o primeiro vídeo sabe que foi exatamente aqui nesse local que eu fiz o meu primeiro vídeo pro YouTube. Gente, foi exatamente aqui, sentadinha, toda tímida, toda com vergonha, que eu fiz o meu primeiro vídeo. E hoje, gente, sinceramente, meu canal ainda está pequeno, ainda está. Mas eu sou muito grata a cada um de vocês que se inscreveram, que estão aqui comigo e me acompanhando. Enfim, eu só tenho a agradecer a vocês. E é isso, gente, bora começar o vídeo. Bom, agora eu vou lá no mercadinho, ver se eu acho pão ainda, porque eu nem sei que horas que é. E eu vou ver se eu acho pão ainda pra comprar. E se eu não achar, vou comer um pedaço de bolo mesmo, gente, só pra, né, dar um grauzinho assim na barriga até a hora do almoço. E eu vou limpar a casa e, enfim, gente, e mais tarde eu vou pra academia, eu acho. Então, assim, vocês vão acompanhando tudo e é isso. Bora lá. Gente, eu resolvi chupar uma pocã mesmo, tá? Porque já é 10h30, então... Vou chupar uma pouca mesmo, porque já eu vou fazer almoço, então vai a pouca mesmo, né? Pra não pesar tanto assim no estômago, porque já eu vou almoçar, então vou comer alguma coisa leve. Na verdade, eu não vou fazer comida, eu pedi comida pra mim comer. Claro que comida é pra comer, né, gente? Então eu pedi porque eu achava que eu ia terminar cedo e acabou que enrolando aqui. Enfim, aí eu pedi alguma coisa pra me comer, agora eu tô esperando chegar minha comidinha pra depois eu me arrumar e ir pra academia. Gente,
que, nossa, academia acaba comigo. Quando eu chego em casa da academia, eu não sou mais ninguém. Eu vou tomar um banho, lavar esse cabelo seboso, porque tá puro sebo. E, enfim, gente, essa blusa aqui é do Lucas. Essa camiseta é dele. Eu aproveitei que ele não tá em casa mesmo e peguei pra treinar. E é isso, gente. Agora eu vou lavar meu cabelo. Vou voltar aqui linda e bela já. Gente, fiz uma maquiagem bem basiquinha. Já sequei meu cabelo, já tá te lindo, né? Soltinho igual arroz. E agora a gente tá indo lá no mercado. Eu vou fazer algumas comprinhas e eu vou filmar um pouco pra vocês também. Se me der vergonha, gente, eu filmo mais, tá? E é isso, vamos lá. Se el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina. Produção veio aqui no Café Colonial, no mercado, pegou 3 pratos de salgado e doce e não tá aguentando comer. Que vergonha esse zoião dele. Ai, não tô aguentando. Mano, salve galera do canal, tô fazendo um programa aqui do Todd. Tô fazendo um programa aqui no Nescau, tá ligado? Nescau cereal, é nóis. Qual que tiver mais barato, eu vou fazer propaganda. Deixa eu ver. É o Nescau. Nescau cereal, o cereal radical. Ah, Aumentou. Olha, a da Piracanjuba tá mais barato. O Todd ali. Caralho, o maluco é brabo. Agora a gente vai pegar uma fonte de potássio, tá? Rica em potássio, cálcio, ferro, fósforo. Eu tô muito inteligente, gente. Mentira, filma ali onde eu tô lendo. Aí, tá bom. Dá um salve aí pro canal. Para, louco. Pelo amor de Deus, nem todo mundo quer aparecer. Por isso que todo mundo vai ficar famoso. Bom, gente, eu termino o vídeo por aqui, tá? Depois das minhas compras aí. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Já clique em gostei, já se inscreve aqui no canal. E é isso, gente. Foi um dia comigo. Vamos finalizar, que já é não sei que horas. Da noite, tô indo embora agora, vou guardar as compras e é isso, tá? Um beijo, amo vocês e até o próximo vídeo.